Então, pessoal, é muito simples enviar imagens é, em HD. Então, é a mesma coisa que vocês forem enviar qualquer imagem. Eu vou clicar aqui na galeria. Que está, pessoal, algumas fotos que eu tenho aqui na galeria. Eu vou só fazer mostrar para vocês. Vamos supor essa foto aqui, ó. Eu vou clicar nela. Vocês estão vendo que aqui ele não está disponível, o HD. Porque o aplicativo já vê que essa foto já está em alta definição. Então não são todas as fotos que dá para colocar em HD, porque ele já detecta que essa foto já está em, em alta definição. Então vamos escolher outra. Aqui esse HD aqui ele tem que estar tá branquinho, tá? Aqui está transparente. Então vocês não conseguem, ao mesmo clicando aqui em cima, olha o que que ele mostra. O arquivo de mídia não tem uma resolução em alta definição. Não dá para enviar ele em alta definição. Tá então não adianta quando aqui tá, não tá branquinho, como aqui os outros, ele, então ele não envia. Então, vamos voltar lá na galeria e pegar outra foto. Então, vou vir aqui. Eu vou pegar essa foto aqui. Essa aqui, ó. Ó, tá vendo que aqui tá disponível o HD? Daí é só clicar. Daí, vocês colocam aqui ó, tá qualidade padrão e alta definição. Vamos colocar alta definição. E pronto, envia. Olha, verifique que aqui embaixo ele ficou mostrando em HD. Então, pessoal, é só isso. É muito simples para quem trabalha com produtos, venda de produtos. Vocês têm essa opção de enviar essas fotos em HD. Não tem nem muito o que explicar. É só isso. Então, vocês olham as fotos que tá disponível para vocês colocar em HD, como eu mostrei para vocês. Então o vídeo de hoje foi essa, uma dica super simples, mas que pode fazer toda a diferença. Então eu espero muito ter ajudado com você com essa dica e aguardo você no meu próximo vídeo. Até mais. Música